Não sei se copia esse perigo que está aqui. Está copiando. Big earthworks.
I would do the same thing. I would
tasting room.
até com a mochila às costas, pá, porque era para ter ido à campanha. Esa es la tirada.
Oh,
ali. Okay.
Thank you.
cidade. Thank you.
Não queres ir embora por causa? Não.